Vamos que vamos então, rapaziada. Bom, então, rapaziada, tô colando lá na casa do Gui. Eles estão em uma casa aqui em Orlando. Tá ele, a família dele. E eu tô colando lá pra trombar eles lá, trocar uma ideia. Porque desde que ele chegou a gente não conseguiu se encontrar ainda, tá ligado? É mó correria, eu tenho meus bagulho pra fazer, ele tem os parques, os rolês que ele tem que fazer, tá ligado? E ele tá com a família toda. A gente marcou uns rolês aí de moto, mas ainda não deu certo. Mas até ele ir embora a gente faz um. Ele tava no jogo de basquete agora e acaba mó tarde esses jogos, tá ligado? E aí ele tá indo pra casa agora, ele falou, me encontra lá em casa lá. Vamos ficar lá trocando uma ideia. E na melhor a gente faz esse rolê de moto. Falei, ah, demorou então, vou encostar. Aí saí de casa aqui, rapa. Tô indo lá pra casa dele. Ele tá mais ou menos uns 20 minutos de casa, pegando a estrada, tá ligado? Porque, mano, não sei porquê, mano. Da outra vez que ele veio, ele também ficou escondido lá no meio do mato, mano. Mó longe essas casas que ele fica, viu? Vou te falar. Vai dar nada, nós tá de moto, nós chega rapidão. E é isso aí, rapaziada, não esquece não, já deixa o seu like no vídeo, se inscreve no canal. Meu Instagram é esse daqui, postou foto no seu, hashtag Bolife, mano. Vou te stalkear, comentar, curtir, tá ligado que é nóis, né, rapaziada? Tamo juntão, pegando a estrada aqui, indo encontrar o MC Gui. Qualquer dia eu explodo esse motor aqui, viu, rapaziada? Não sei como essa moto me aguenta, mano. Mas enquanto ela aguenta nós, vamos que vamos, né? Espero que aguente bastante, motinho. Porque nós judia, mas nós gosta de você, entendeu? Vamos que vamos, vamos pro metão. Olha o batijão. Ah, não pega, né? Não alcança nem ferrando. Cê é louco. Essas Z1000 aqui, mano. É o terror do Orlando, rapaziada. É o terror, é o terror. Opa, a polícia aqui na minha frente. Não posso continuar assim, indo tão rápido. Senão eu vou ser parado. Eu só espero que ela não vá até lá na frente comigo. Porque se ela for até lá na frente comigo, eu vou chegar bem tarde lá na casa do Gui, rapaziada. E eu não vou gostar disso. Bom, e a viatura continua aqui na minha frente, rapaziada. E aqui não tem ideia. É tipo assim, o limite aqui da estrada é 70 milhas, tá ligado? E ela tá a 80. Se eu passar ela, quer dizer que eu tô mais do que 80, que já é mais do que o limite da via. Então, tipo, com certeza ela vai vir atrás de mim. Me parar eu não sei, né? Porque eu não sei se ela vai alcançar. Mas com certeza ela virá atrás de mim. Parou aqui, ó, porque tem um carro parado na pista. Eu tô a 68. Que não vem atrás de mim. Ninguém vindo atrás, tá tranquilo. Mano, é muito longe.
Porschezinho. Ih, não pega. Bem que o Porschezinho podia querer dar uma aceleradinha, né, rapaziada? Ia ser legal. Mas não vem, não vem. Os caras aqui é bundão. Não sei se na câmera dá pra escutar os estralos que nosso escape faz, rapaziada. Mas, mano, ele dá muita explosão, mano. E olha que eu não remapeei ainda, hein. Quando eu remapear, mano, o bagulho vai ficar louco. Bem que ali perto tem um posto de gasolina, mano. Porque é tipo praticamente uma viragem, mano. Cê é louco. Essa moto aqui tá um perigo, rapaziada. Tá um perigo. Quando eu falo pra vocês que essa moto aqui bebe mais do que eu, vocês não acreditam, né? Mas é isso aí, ó. Mais uma vez no posto de gasolina pra abastecer. Vê se pode. Bora, né? Gasolina. É sempre assim, rapaziada. Ainda bem que nada que 8 dólares não resolva, né? Nada que 8 dólares não enche o tanque, né, rapaziada? Mano, vocês não estão ligados. Eu comprei essa pecinha preta aqui, ó. Dourada, rapaziada. Vai ficar muito louco a frente da nossa Z1000, mano. Quando chegar eu mostro pra vocês. Aí, tanque cheio. 8,80. Tá valendo, né? Tá valendo. Pelo menos é mais barato que o engradado de breja, né, rapaziada? Bom, rapaziada, tanque cheio. Tamo a caminho, tamo pertinho agora. Tamo acho que uns 7 minutos da casa. Então já já a gente tá chegando. E faz o seguinte, rapaziada, deixa aí no comentário, mano, que eu quero saber de vocês. O que vocês acham? Eu deixo me seguir dar um rolê na nossa Z1000 de novo ou não deixo, mano? Porque ele andou aquela vez na minha antiga Z1000, agora é a nova, né, mano? Meu xodozinho, meu bebezinho. O que vocês acham? Deixa ele andar na nossa Z1000 ou não? Deixa aí no comentário que eu quero saber o que vocês acham disso daí. É, mó escuridão aqui, mano. Faz o seguinte, pra não ficar muito escuro o vídeo, eu vou pular aqui direto lá pra casa dele, certo, rapaziada? É nóis. É isso aí, rapaziada. Tamo aqui no condomínio onde ele tá. Só não sei onde é a casa ainda. Meu celular tá no bolso, mano. Então eu sei que eu tenho que entrar numa dessas ruas à esquerda. Deixa eu ver se é essa daqui. Não, não é essa. Deve ser a próxima, rapaziada. Devo estar perto. É essa rua aqui, ó. Agora eu só tenho que ver qual que é a casa. Eu acho que é lá no final da rua, mano. Ah, acho que é essa aqui, ó. É essa casa aqui, rapaziada. Chegamos. Vou deixar a moto aqui na frente mesmo. Dá nada. Não, nem tava. Acho que é a mulher do gate aqui pra entrar. Os caras querem morar no meio do mato, tio. Meio longinho, né? É. E aí, cachorro? Suave, mano? De boa, mano. Tirar o capacete aqui. Não, eu preciso comprar uma casa pra cá, mas eu vou comprar pra lá. É, não, aqui é muito longe, mano. Tipo, é bom aqui, tá ligado? Da hora o pico. Chega. Hoje vocês não vão ver grau, vocês não vão ver nada. Só pra acostumar com a moto, é. Só pra ver qual é que é. Exatamente, isso aqui é uma Z1000, certo? Das novas. Resumindo, ela não desliga o ABS, então amanhã o pai vai estar com a moto que vocês vão ver daqui a pouco nesse mesmo vídeo, só grau e cortada. Pode deixar morrer só para fazer uma graça. Família, se liga. Z1000, para vocês terem ideia, é tão forte, você não acelera ela para sair, ó. Vamos mandar um grauzinho.
vizinho vai ficar louco. Uma hora da manhã os vizinhos tá como? Vai pular da cama, filho. Aquecimento, entendeu, leve, família? Que agora amanhã a gente faz um rolezinho da agora, hora. Agora é 2 horas da manhã e nós tá acordando todo mundo aqui na Flórida. É isso aí, né, rapaziada? Tô saindo fora daqui. Tá tarde demais, mas acontece, né? Vamos que vamos. Essa rua! Pra casa! É isso aí, rapaziada. Vim hoje aqui só dar confere aqui, dá um salve no Gui, fumar um narguile e amanhã a gente vai pro rolê. Hoje foi só um boas-vindas pra ele. Da hora que anda de moto, hein, rapaziada? Vamos que vamos, que tá tarde. Só espero que minha placa não voe, né, rapaziada? Que nem da outra vez. Mas é isso aí, mano. Não esquece não, deixa seu like no vídeo, se inscreve no canal, aperta no sininho pra receber notificação. Meu Instagram, vocês já sabem que é esse daqui. Postou foto no seu, hashtag Bulife, rapaziada. Vou te stalkear, comentar na sua foto. Tá ligado que é nóis, né, mano? Tô indo pra casa agora, vou pegar uns takezinho ali na estrada, porque aqui é muito escuro. Mas é isso aí, vamos que amanhã vai ter rolê com MC Gui, hein, mano? Vocês querem? Deixa aí no comentário. Se vocês quiserem, eu vou fazer um rolezão pesado com ele no grau, mano. Vai, farol, mano. Eu dei o farol fechado, rapaziada. Eu fico numa agonia, mano, pro farol abrir, mano, que vocês não estão ligados, mano. Vamos que vamos, que é aqui que eu tenho que entrar, mano. Agora segura nós. Vamos bater final dessa moto aqui, rapaziada. Entrar aqui, rapaziada. Eu tava tão rápido que eu passei a entrada, mano. Vocês não acreditam nisso. Eu vou voltar, mano. Eu não quero continuar reto não, senão vai ficar mal longe. Viu? É isso que dá ficar andando rápido. Passa a entrada. E não tinha como eu frear. Se eu freasse, mano, tava muito rápido.
Não tinha como frear. Minha placa. Tá aqui ainda. Vocês sabem que agora tem o trauma de placa, né, rapaziada? Porque, mano, da última vez que eu voltei de viagem, acelerando forte, minha placa sumiu, né, mano? Então agora tem um trauma. Olha o barulho. Cê é louco. Eu chego em casa agora tão adrenado que eu não consigo nem dormir, rapaziada. Esse é o problema, mano. Esse é o problema de andar de moto antes de dormir. Você não consegue dormir, mano. Tem que tomar um banho, dar uma descansada, uma relaxada. Aí sim tenta dormir, mano. Sabe o que é da hora daqui dos Estados Unidos, rapaziada? É isso, olha só. São 2 da manhã. De madrugada eu tô andando de moto sozinho. Eu paro no farol sem medo nenhum, mano. Isso é a melhor coisa daqui dos Estados Unidos, mano. Tem roubo, tem assalto, tem assassinato, tem tudo isso. Mas, mano, na parte aqui, ó, que eu tô falando de moto, é mais fácil os caras te roubarem a sua moto parada, furtarem a sua moto, do que te meterem um cano no farol. Isso eu garanto pra vocês, mano. Eu garanto que nunca vão te roubar no farol, mano. Sério. Pelo menos aqui na Flórida, aqui em Orlando, eu garanto pra vocês que vocês nunca vão ser roubados no farol parado em cima da sua moto, mano. Demorou? É isso aí, rapaziada. Vou guardar nossa motinha aqui, porque já tá tarde. E, mano, vamos que vamos. E, mano, próximo vídeo pode ter certeza que vai ser eu e o Gui no rolê de moto. E, mano, pelo que eu conheço dele, vai chamar muito no grau, viu, mano? Então não esquece não, já deixa seu like nesse vídeo, porque o próximo promete muito mais do que esse, rapaziada. É nóis, tamo junto, beijo pros que vão e beijo pros que ficam também. E fui!